O mentor disse para ficarmos prontos para tudo. Os templários podem saber onde estamos agora. Foi o Alpo, não foi? O inglês? Sim, nos enganou desde o início. Traiu nossa confiança. Como poderíamos saber? Até mesmo o Atabai caiu na conversa. Pera, parece que vai cair, mano.
poderia só passar de fase normalmente, mas eu tenho que matar todo mundo. Oxi, tá assassino. Assassinar, mas tá longe pra caramba. Ah, tá, o cara que tava aqui. Caralho, não deu tempo. O boneco travou na raiz da planta ali, velho. Da árvore. Thank you.
Vim no lugar errado, mano. Mentira, mano. Ué? O boneco caiu porque foi visto? Os caras estão meio posicionados pra caramba ali, mano. Sokano tustal ambi kesma uyuheleti. Caramba, esse cara tá de frente. Passei batido, filhotão. Muito maluco, né? Caraca, o bagulho aqui é bem vigiado, hein, mano. Porra, tá até jacaré no bagulho, velho. Aí o jacaré vem aqui fora, não, né? Ou talvez venha. Um tulak tutuus, kubukin tikuno, um tulwenizu, o conigel machake, o carro masutal, yangualtiletie. E maluco, se te confiou, vai vir aqui olhar, ó. Nem queria. Vai me ver. Quase, mano. Ele pensou assim, pô, tinha duas pessoas aqui. Cadê o pessoal? Deve ter ido no banheiro dar uma mijada. Assassinar essas porra.
Mal pro outro lado. Opa. Caralho, velho. Porra. Caramba, eu tentei puxar o cara, velho. O boneco subiu, mano. Era só puxar e jogar esse desgraçado dentro do jacaré lá. Porra, aí foi foda. Olha isso. Ah, mano, vou passar de carão. Foda-se. Olha o boneco dele. Ah, o boneco parou na porra da rocha ali, mano. Tá de sacanagem, velho. Porra, o boneco ele parou na porra de uma rocha ali, mano. Era só passar na lateral. Porra, na verdade do Assassin's Creed tem essa porra. Veja o boneco seguindo a porra do negócio que você quer fazer. Ele para em objetos que não tem nada a ver, mano. A porra da rocha aqui, essa imposta aqui, ó. Cal, cachorro. Olha lá. Minha cabecinha pra fora. Ah, mano, demorou pra caralho pra pegar o corpo, velho. Porra, mano. Caralho não, cara. Deixar o corpo ali, os caras desconfiam. Tu vai pegar o boneco. Porra, tu tem que acertar o boneco pra ele ter contato com a porra do personagem pra tu pegar, mano. Como assim? Porra. Olha isso, cara. Demora pra caramba, mano.
Demora pra caramba, velho. Porra, só passa a faca na garganta, cara. Não tem como matar o cara em menos de 3 segundos, não, mané. Fundou a navalha na garganta, já era, filhão. Tampou a boquinha, já era. Tem grito mais, não. Porra. Porra, é muito vagabundo em cima, cara. Porra. Caraca, não tá assustando a subir. Tô alguns metros dele só. Mentira. Eu não tô tendo paciência pra passar essa fasezinha, não, mano. Porra. Porra, é um monte de maluco. 500 maluco pra poder passar, mano. Olha lá, mano. Tu ninguém vem, mano. Porra. Aí! Aqui, cara, tô no mato te chamando pra você vir aqui. Mano, eu tô botando a lógica pra frente. O personagem tá indo pra lateral, velho. Caralho. Preciso que ele saia dali, cara. Ele tem alguém enxergando ele ali quando eu pego ele. Olha aí, mano. Tem alguém de frente aqui, mano. Aqui de frente, eu não tô conseguindo ver o cara, mano. Ah, foi pra lá agora, ó. Ah, é um guarda. Tá vindo. Ah!
Maluco, olha que mentira, velho. O cara lá na puta que pariu, fi. Ah, mano, para de showzão, mano. Pô, o cara lá embaixo, ele vai ficar olhando ali pra ali, velho. Ah lá, mano. Vai tomar no cu, velho. Ah, vou tacar o foda-se, ó. Pô, fazinha chata, meu irmão. Pô, o negócio é que você tem que ir devagar. Não tenho paciência pra ficar devagarzinho assim, pá, não sei o quê. Pô, mó saco esse tipo de fase, mano. Ó, atrair a vagabunda pra cá. Olha lá, mano, não vem, mano. Pô, tô menos de 2 metros dela aí, mano. Mano, o boneco dentro do mato subiu em algum lugar que o cara me viu. Olha, o boneco para, mano, na corrida, como assim? Porra. Mano, eu tentei matar as duas de uma vez. Uma lâmina em cada crânio, velho. Porra, a parte de trás do crânio é mole, enfia uma lâmina direto. Caralho, não tem como, fi. Porra, a parte forte do crânio é nas laterais em cima. Na parte da nuca não tem como, a faca entra igual na manteiga, filho. Que porra de jogo cagado do caralho em relação a stealth. Porra, mas os caras não estudam anatomia, mano. Porra. Caralho, desgraçado. Vou me te mandar logo pra terra dos pés junto, logo. A mulher lá de lateral, ela me enxergou, mano. Não sei como quebrar aquelas duas, não, mano. Ô, mesmo cara, esse maluco aí, sério mesmo? Te matei lá embaixo, desgraçado. Maluco, o cara chegou lá da puta que pariu, mano.
Caraca, não tem nego ali ainda, mano. Porra, é foda, velho. Tentei chamar a atenção porque a subida não funciona nessa porra desse negócio. O cara tá doido, né? Tu dá um... Subiu, o cara não escuta, caralho. Ué, onde eu tô? Nem sei pra onde tem que ir aqui. Ali. Ah, mano, tem que falar com aquele cara ali. Por que aqueles caras estão tão próximos? Tem muita história. Não tem muita. Céus, Kid! Pô, não tem muita lógica, não, mano. Estamos no caminho certo. Eu posso sentir. Capitão Kenway. Onde está o assassino Duncan Walpole? Morto e enterrado. Depois de tentar me matar. Não sentimos pena com a partida dele. Mas foste tu que executaste sua última traição. Por quê? Dinheiro era meu único objetivo. Eu deveria me sentir aliviado por isso. Tu mataste nossos irmãos e irmãs em Havana. Ele tem um sentido, mentor. James me diz que negociaste com os templários lá. Tu viste o homem que eles chamam de sábio? Sim. Tu reconhecerias seu rosto se o visses de novo? Acredito que sim. Devo ter certeza. Nenhuma palavra. Vem. Mano, não tem de porra nenhuma. Tu não podia ser visto. Chegou aí em cima, os caras te viram. Vou avaliar essa memória aí. A bosta. Galerinha, fechando por aqui. Deixa o like aí, galera. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Que fase chata, velho. Nossa, não entendi nada. Não pode ser visto. Aí quando ser visto, você... Ah, mano...